Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo. E o vídeo de hoje, pessoal, vai ser um móveis, um projeto bem bacana que você pode fazer para estar usando aí na sua casa ou fazer para estar ganhando aí um dinheiro, uma renda extra. Um projeto feito com madeira de pallet, uma madeira fácil de encontrar com um custo baixo. Então acompanha, pessoal, mais essa ideia aqui que vai estar um passo a passo aí bem detalhado para você. Pessoal, para começar aqui, nós vamos gastar 8 peças dessa, de 1,9 de comprimento, 5,5 de largura, com a espessura aqui de 1 centímetro. O corte aqui é 45 graus, mas pode ser feito aqui, ó, uma em cima da outra. E eu gosto de fazer quase todas as peças minhas em 45, tá? O acabamento fica melhor. Então agora vamos fazer umas marcações aqui, tá? Sempre bom lembrar, pessoal, para fazer essa marcação, coloca as duas peças com o corte para o mesmo lado, tá? O corte 45 para o mesmo lado aqui, ó. Então, vou medir aqui agora, daqui para cá, 3 centímetros. Daqui para cima, 15. Aqui, pessoal, do mesmo jeito, ó. Do lado do corte para cá, mede 3. Daqui para cá, os 15. E aqui, pessoal, só tirar essa parte aqui, ó. Você pode usar uma tico-tico ou fazer até mesmo na serra de bancada. Eu vou fazer na serra aqui, tá? E aí, pessoal, as outras é o mesmo procedimento. Beleza?
Pessoal, para fazer essa primeira parte aqui é bem fácil de fazer. A primeira peça ela já está fixa no local que ela vai ficar. Essa aqui é só para travar a peça no esquadro. Vou usar aqui preguinho 12 por 12 sem cabeça. E agora eu vou descer colocando as ripas aqui para fechar essa peça. E já volto com vocês para passar quantas gastou e as medidas. Pessoal, então aqui ficou pronto as duas lateral. Foi unido aqui com cola, tá? Isso aqui ficou bem travado, ficou bem justinho aqui, tá? E aqui, pessoal, foram gastos aqui para fazer as duas lateral 30 peças dessa. 30 peças dessa aqui, ó, de 45 por 6 por 1,5 de espessura. E agora, pessoal, nós vamos gastar mais 17 peças dessa aqui, ó, de 57 de comprimento, 1,5 por 6.
Pessoal, estou aqui agora com as madeiras, que vai ser para fazer a porta e o tampo em cima do nosso móvel. E essas madeiras aqui é madeira de eucalipto. Isso aqui é os pallets que coloca telha 366 em cima. Eles são mais grossos. Pessoal, essa madeira aqui vai ter um rebaixo aqui, ó. Primeiro vamos fazer esse aqui que é subindo. Depois esse aqui, ó. Eu sempre falo nos meus vídeos aqui, tá? Como fazer isso aqui. Mas você que ainda não sabe, chegou até aqui, é bem simples. A regulagem do disco aqui é o seguinte: 2 centímetros de altura. E da parte de fora do disco para dentro, 1 centímetro, tá? Essa é a primeira regulagem, que é esse corte aqui. Então vamos lá, pessoal. Pessoal, para fazer agora o próximo corte, que é esse aqui, ó. Aqui já mudou, tá? Da parte de fora do disco para dentro, 2 centímetros. E a altura aqui ficou com 1 centímetro. Essa madeirinha aqui é uma madeira de 4,5 centímetros de largura. Por 2 aqui de espessura. Pessoal, agora vamos fazer o rebaixo aqui, ó. O tampo de cima do nosso móvel. Aqui, ó. Da parte de fora do disco para dentro ficou 3 centímetros. A altura 1,4. Nós vamos fazer primeiro esse aqui agora, ó. Depois nós vamos fazer esse. E essa madeira aqui ficou 6 por 3 aqui de espessura. Pessoal, para fazer o próximo corte aqui, que é esse subindo, já muda aqui, ó. Agora da parte de dentro do disco para lá, 1,4. E a altura aqui ficou 3 centímetros. Pessoal, essa peça aqui eu quero ela com 50 centímetros. Então eu vou fazer aqui o primeiro corte em 45 e já volto com o próximo passo aqui. Pessoal, fez o primeiro corte aqui em 45, gira a peça e vai marcar agora os 50. Pessoal, então aqui, ó, marcou aqui com 50 centímetros da parte maior do corte. No caso aqui é só a primeira, depois você gabarita aqui e faz os próximos cortes, vai ficar padrão. Então é bem simples estar fazendo aqui o primeiro a marcação aqui, tá? Pessoal, essas peças aqui, as peças para fazer a porta. São 4 dessas aqui de 25, todas aqui com os cortes de 45 graus. Aqui, ó, é 25 de comprimento da parte maior do corte aqui, ó, 25. Ela tem 4,5 por 2. O rebaixo aqui ficou 2 de profundidade e 1 centímetro de altura. E 4 dessa aqui, pessoal, de 82 centímetros de comprimento da parte maior do corte, 4,5 de largura também, 2 de espessura. E a profundidade aqui é a mesma do outro, 2 de profundidade e 1 de altura. São 4 dessa aqui também. Pessoal, essas aqui vai ser as portas. Aqui agora é só revestir aqui, tá?
E agora, pessoal, essas madeiras aqui é para fazer o tampo, né? O tampo de cima aí do nosso móvel. Ele ficou aqui com 68 da parte maior do corte por 6 por 3 aqui de espessura. O rebaixo aqui é 3 centímetros de profundidade e a altura 1,4. São duas dessas de 68 e duas de 50 de comprimento, tá, pessoal? Da parte maior do corte. E a espessura aqui, a largura é a mesma, tá? A profundidade aqui também a mesma do outro. São duas. Pessoal, vou colocar essa peça aqui agora. Vai servir como batente das portas. Essa peça ficou com 78,5 de comprimento, 5 de largura, 1,4 a espessura. Aqui eu furei o furo transversal aqui, tá? Então, de dentro a dentro aqui tem 51. Vou dividir aqui 25,5 e pôr a peça. Pessoal, para estar colocando a porta aqui, ó, eu vou ter que pôr essa madeirinha aqui do lado, ó, para dar a altura aqui de 2 centímetros aqui, ó. A porta tem 2 centímetros. Essa peça aqui ficou com 1 centímetro. Para dar certo aqui, sem colocar isso aqui, essa peça aqui tem que ter 2 centímetros de espessura. Então vou colocar essa peça aqui de 82 de comprimento, por 2 aqui de largura, por 1 centímetro. E aí vai ficar uns 2 centímetros aqui agora, que é o que está aqui, ó. Porque se não colocar isso aqui, não tem como colocar a dobradiça. Então vai ser duas peças dessa aqui, tá? Uma de cá e uma de lá. Aí vai ficar assim, pessoal, ó. Aí essa peça aqui, ó, tá da mesma altura aqui agora. Dá pra colocar a dobradiça aqui. Pessoal, aqui, ó, eu medi aqui, ó, 4 centímetros. E aí, dos 4 centímetros para baixo, eu coloco a madeirinha. Do outro lado, a mesma coisa. Pessoal, para colocar a dobradiça aqui, ó, tem que fazer um rebaixo. Eu já posicionei a dobradiça aqui onde é que eu quero. Já risquei aqui, ó. Até marquei, tá? Para fazer o rebaixo aqui depois, na parte de cima e na parte de baixo. A de cima, pessoal, depois você coloca de cima e mede aqui, ó. Mede aqui, põe a de cima, tá? De cá a mesma coisa. Mede cá e põe a dobradiça lá em cima. Bem simples de fazer. Então agora vamos fazer o rebaixo aqui para encaixar ela aqui, tá? Pessoal, aqui ficou uma beirinha bem pouquinha mesmo aqui. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou cortar direto aqui, ó, e fazer o rebaixo. Fica mais fácil para estar fazendo isso aqui, tá? Nesse caso aqui, ó, que ficou bem pouco essa parte aqui, ó. Então, já corta direto e faz aqui o rebaixo.
Pessoal, agora eu vou estar revestindo a porta. Todas as peças dessa aqui é 1 centímetro de espessura. Então nós vamos gastar aqui, ó, 12 dessa de 19,4 por 6. E uma no final, pessoal, de 3,4, tá? Por 19,4 também. Pessoal, olha só como é que ficou a peça depois de pronta. Essa parte aqui é a parte que vai ficar para fora, à vista. Lembrando que tem que lixar essas pesquinhas antes de colocar elas aqui, tá? E aqui, pessoal, vou agora montar o tampo da nossa peça. Já nesse caso, eu deixo para dar o acabamento depois, tá? Depois eu lixo, tampo os furos. Então nós vamos gastar aqui, ó, 10 dessa aqui de 43,9 por 6 por 1,5 espessura. Pessoal, aqui agora vai ter que colocar esse batente, tá? São dois, um em cima e um embaixo. Ele ficou aqui com um comprimento de 78,3 por 4 por 1 de espessura. Pessoal, agora eu vou estar colocando as madeiras que vai sustentar a prateleira aqui. Então vai ser 3 dessa aqui de 42 centímetros de comprimento, 3 por 3. São duas nas lateral e uma no meio. Pessoal, aqui para colocar a do meio agora, vou dividir aqui o vão. Aqui de dentro a dentro ficou 51 centímetros. Então já dividi aqui, ó, daqui para cá
25,5. É a metade aqui. Então só colocar a madeirinha aqui na divisão aqui, ó, 25,5. Pessoal, agora aqui nós vamos usar mais 4 peças dessa, de 42, 3 por 3. E para dividir aqui o vão, vai ser mais uma, duas. Nós vamos usar isso aqui, ó. Esse gabarito aqui tá com 28 centímetros de comprimento. Pessoal, a altura do gabarito aqui pro próximo já muda. Aqui vai ficar com 26 centímetros, tá? De altura. Pessoal, agora vamos fixar o tampo da nossa peça. É melhor fixar essa peça agora antes de pôr a prateleira, porque senão depois fica um pouco mais difícil. E aqui, pessoal, sobrou aqui, ó, da perna para fora 3 centímetros, pros 3 lados, tá? O fundo lá ficou rente aqui, ó, a parte que vai na parede é rente, não tem esse beiral, beleza? Pessoal, agora eu vou fazer aqui as prateleiras. Aqui, pessoal, cada prateleira dessa vai gastar 7 peças, ao todo 21 peças. Dessa aqui de 57 por 6 por 1,5. O vídeo é meio longo, pessoal, mas porque essa peça é uma peça que tem muito detalhe. Então eu quero mostrar aí o passo a passo bem detalhado. E aqui, pessoal, para não ficar tão longo, vou posicionar aqui e vem empinando, tá? Vou avançar mais isso aqui, tá? Esse passo a passo aqui. Mas é bem simples, só unir a madeira aqui. Essa primeira passa cola e as outras não, tá? Só encostar uma na outra e pinada ali. Beleza? Pessoal, vou estar colocando as dobradiças para estar montando a porta. Essas pontas aqui, pessoal, ficou 3 centímetros aí para os dois lados, tá? Em todas. Pessoal, já coloquei a dobradiça aqui na porta. Agora eu vou estar fixando na peça. Deitar a peça assim, pessoal, fica mais fácil para estar colocando a porta, tá? E eu acho que facilita mais. E aqui, ó, coloquei esse taruguinho aqui, tá da mesma altura aqui, tá? Para colocar a porta em cima, para ficar mais fácil para estar fixando a dobradiça lá.
Vou mostrar só o processo de montagem dessa aqui, pessoal, para o vídeo não ficar tão longo, tá? É bem simples. Pessoal, olha só como é que ficou bacana. Bem legal. É bem fácil de colocar aqui essas portas, tá, pessoal? Bem simples mesmo. Agora eu vou colocar, pessoal, um ímã para prender a porta aqui, ó. Essa pecinha aqui, ó. Essa chapinha vai na porta. E essa aqui, ó, que tem um ímã, vai no batente aqui, ó. Beleza? Então eu vou colocar ele no meio e colocar a chapinha na porta aqui, ó. Pessoal, vamos estar fazendo agora um puxador aqui. Essa madeirinha aqui está com 20 centímetros, mas não vai ser usada esse tamanho todo, tá? Ela ficou aqui com 2,5 de largura, 1,5 centímetro de espessura. Vou marcar aqui, ó, 1 centímetro. Agora, pessoal, vamos usar essa lixa aqui, ó. E aqui, pessoal, vamos usar esse toquinho aqui, ó, de 2,5. Colocar aqui. E agora, pessoal, vou usar essa peça aqui, ó. Ela tá com um círculo aqui com um diâmetro de 4,5 centímetros. Pessoal, só recortar aqui agora e transferir esse corte para outra peça. Pessoal, aqui o puxador já ficou pronto, ficou bem legal. Agora eu vou passar uma lixa aqui manual mesmo. Lixa 100. Pessoal, aqui ó, aqui é o meio da peça. Vou colocar aqui, marcar aqui, furar e parafusar de lá pra cá. Pessoal, vou usar a cola instantânea para fixar a peça aqui, ó, para ficar mais fácil para parafusar de lá pra cá.
Pessoal, e esse é o resultado final de mais um trabalho aí feito com madeira de pallet. Essa madeira é o eucalipto, uma madeira bem resistente. Essa peça, pessoal, vai ser usada para guardar alimentos, mas você pode estar usando aí para guardar sapato, até mesmo roupa. É uma peça aí que tem várias finalidades, tá, pessoal? E agora, pessoal, vou estar passando aqui algumas medidas final da peça para você. Essa peça foi vendida a R$450. Pessoal, aqui ó, daqui para baixo tem 18 centímetros. A altura total dessa peça tá 1,12. Aqui, pessoal, de largura 68, profundidade 50 centímetros, tá? Aqui eu resolvi fazer de madeira, que eu acho que fica mais bonito, tudo de madeira. Mas você pode estar comprando um puxador, tá? E aqui, pessoal, essa prateleira aqui, ó, ficou com profundidade de 42 centímetros e meio. Aqui a cliente me pediu essa maior, essa tá com 30. E as outras duas aqui eu dividi, deu 26. As duas com 26, tá? Esse projeto aqui também, pessoal, como ela vai usar isso aqui para guardar alimentos, você pode pôr um forninho aqui, o micro-ondas, aguenta tranquilo. E os produtos que eu usei, pessoal, o link vai estar na descrição do vídeo aí, tá? Para quem quiser estar olhando lá, conferindo os produtos de alta qualidade, tá? Link na descrição, tá bom, pessoal? Pessoal, e se você gostou desse vídeo aí, deixa o like, comenta, compartilha. Beleza, pessoal? Isso vai me ajudar bastante. Então fiquem com Deus e até o próximo vídeo.